X-Gamer, pronto pra detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. Beleza, aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais um Max Live, hoje com vocês, Sonic Mania Plus para PC, parte 3, então vamos começar! E aí, Zezão, e aí, Márcia, sejam todos bem-vindos ao Max Live, boa noite a todos, vamos começar! Bora! Vamos começar! Bora! Sega! Testando a novidade também, pra ver se fica bom. Só ver se tá bom o áudio. Só um pouquinho. Já abri novo o jogo e acho que tá muito alto. Deixa eu baixar um pouquinho o som do jogo, tá muito alto pra mim. Tá bom. Vamos de novo. Demora. Beleza, criou. Vamos embora. Testando um novo teste, Tony. Vamos ver se tá bom. Sega! Ok, deixa eu aumentar. Vai fazer um pouquinho. Vambora. Bora. Rodinha.
Pause, caramba, calma, já era. De novo. Hey!
É, bicho, seja bem-vindo à X-Live aí. Valeu aí. Valeu aí. Você não leu, não. Mais um mês de inscrição apoiando X Live. Ótimo, mas eu vi que é jogo. Estamos juntos, melhor que três, melhor que três. Valeu. Sim, agora conhece nova agora. Vamos tentar agora. Todo mundo aí. Bora. Por favor. Oi. E aí? Beleza, já tá tudo pronto, tá? Beleza. Câmera, cosplay, tá tudo certinho. Já vou. Posso entrar no Parsec? Entra no Discord primeiro. Tá tudo no Discord. De vídeo. Tá.
Pronto, certo? Joga aqui só. Tá bom. Tem que sair do jogo e entrar novo. Ótimo, tá bom. Eu não chego nada, deixa eu ver. Ah, sim, tá bom. Coisa parece. Tá com o passar aqui ligado? Tô. Tá, já vou entrar lá, tá? Não precisa não, eu vou passar o link pra você. Tá, beleza. Mandei. Cadê? Beleza. Tem outra aqui na coisa aqui. É zoado. Ah, sim. Sega! Vou entrar aqui novo aqui, entrar rapidão. Uma mão. Tá. Muita coisa. Ah, sim. Lado. Sega! Tá travando, né? Travando? Acho que não. De novo aqui. Sega! Vou mandar pra você o link no Discord. Tá bom então. É. Tá, beleza. Tá. Espera só um pouquinho. Tá. Pronto. Agora sim. Burno. Tá. Como isso vai travar? Espero que não trave, não. Vou fazer tudo de novo? Tudo novo. Eita, vamos lá então. Só um pouquinho. Bom, deixa agora vai. Agora sim, tá bom. Vamos continuar. Ah, travando? Só um pouquinho. Oi, Márcia, tudo bem? Deu um pouquinho, eu tenho um pouquinho dessa vez, foi mal aí. Tinha que fazer umas coisinhas hoje, não deu tempo pra me preparar. Mas calma aí. Travou completamente. Só um pouquinho. É. Ah,
Tá travando. É o jeito. Deixa assim mesmo. Deixa assim mesmo, deixa pra lá. É, deixa pra lá. Deixa como tá mesmo. Não tem jeito mais não, deixa pra lá. Pode deixar assim mesmo. Eu me viro. Tá travando? Tá travando um pouquinho, mas paciência. Deixa pra lá. Eu já desisto, eu vou desistir isso aí também. Deixa travando mesmo. Não funciona mesmo porque a internet. Eu acho que a internet tá sendo muito consumida. Acho que esse é o problema. Infelizmente é o jeito. Vou ter que jogar dessa forma. É chato, irritante, mas é o jeito, né? Quando você tava bom, e aí? É, paciência, né? Vamos deixar assim mesmo. É. Tá meio ruimzinho, mas é, deixa pra lá, deixa pra lá, deixa como tá mesmo. Não funciona mesmo, então, é, eu desisto, deixa como tá mesmo. Eu desisto já, deixa assim mesmo. Tá. Ela funciona. Travo de onde? De vez em quando aí tá travada. Ó, travou, olha de vez em quando travar, tá? Calma aí. Vê se a sua vontade de travar. Vê se a sua vontade de tá boa ou não. Tá boa, eu testei antes. Tá normal. Calma aí. Péssimo. É o jeito. A gente testou ontem, só que. Foi ontem. E não tem jeito mesmo. Eu desisto. Deixa como tá mesmo. Deixa pra lá. Não tem mais jeito não. Eu aguento. Vai ser difícil pra mim, mas beleza. Já configurei, já fiz tudo o que fazer. Não tem jeito mesmo. Só tinha outro programa que seja melhor que o Parsec, né? Ainda bem que aqui não tô mudando, aí é tranquilo. Eita, realmente tá péssimo. Foi mal. Quase consegui. É, sim. Calma aí. Sobe? Ah, não. Lembra de subir? Volta. Ah, você nem precisou de mim. Tava feio aqui. Ah, não tem jeito, tá bom. Ah, sim. Tá. Sim.
não aguentar muita coisa. Ah, não aguento. Engraçado que ontem, quando a gente foi testar o passeio, tava de boa. Agora, tá péssimo. Lembra? A gente fez? Mas os testes? Você não tá passando nada não, aí? Não, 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 nada. Zero. Zerado. Não tem nada aí. Eu vou ter que me acostumar com isso aí. Eu não posso garantir muito que depois jogar um jogo mais difícil. Porque essa vai me atrapalhar muito, vai prejudicar mais do que ajudar. Então vai ter que ser assim mesmo, travada chata. Não sei se eu consigo me acostumar. E hoje vai ser um desafio a mais. Quase. Aí, olha. Deu chat aí, olha. Icaro Deg Tech. Seja bem-vindo aqui. Aí, beleza? Beleza aí? Tá vendo o chat não? Da live? Tô de olho no chat. Você pausa na live? É, tá travando, mas como falei, deixa pra lá mesmo. Deu pausa, eu desisto. Na live, pra não tá sua tete? Não tá. Dei aqui, ó. Vamos ver aqui, isso aqui. Ah, sim. Eu tinha esquecido. Vamos ver se melhora agora. Eu tinha esquecido de pausar. Vamos ver se melhora agora. Vamos ver se melhorou. Acho que agora melhorou. Eu tinha esquecido o kit ligado. Vamos ver se melhora agora. Vamos ver. Melhorou, mas não 100%. Já tava um pouquinho. Melhorou bastante, mas não 100%. Eita! Melhorou bastante, hein? E aí, beleza? É que aconteceu, realmente tava, o Twitch tava ligado. Eu acho que eu apertei algum botão sem querer aqui. Você sabe, né, que você pausar o Twitch, você aperta a barra de espaço, né? Né? Tipo, acho que eu fui apertar a barra de espaço e acabou despausando o vídeo. Foi esse problema. Agora tá bem melhor. Claro que não tá 100%. Agora tá muito melhor, viu? Realmente. Aham. Tudo aí. Ei. Segura as medalhas. Falta mais 10. Nossa, são várias, né? Então, tenta aí duas. Uau. É, esse desafio é incrível, né? Mais difícil do que o Sonic 3, que tem esse tipo de minigame. Tipo de essa fase bônus. Ei. Aí, perfect. Aí sim. Tudo aí. Aí. Então vamos um pouquinho aqui. Ih, travou feio. Já travou de um segundo. Aqui também. Travo também. É mesmo? Também tá travando aí? É. Ah, sim.
Tá atrapalhando muito aí as travadas? Não muito não. É. Eita. Desafia rápido, mais, não. Né? Rápido não. Tá bem rápido aqui. Uau. Aí, passou! Valeu aí, Ícaro! Valeu! Essa parte é tensa mesmo, hein? Muito tensa. É tudo muito rápido. Isso. Chefão! Nossa! Aí. Vê como se você tá prova de afogamento. É, mas quando tudo de mesmo. É. O oposto, ó, do Sonic 3, viu, olha? O oposto. Legal, olha. Você viu, olha? É o oposto do Sonic 3. É você que puxa o Egan, não é ele que puxa você. É, você vai ter que se virar sozinho, o Tejo não tá aparecendo aqui não. Ei! Eu já atrapalho, acho que é o tempo limite. É, digamos assim que viu o Egan mesmo. O oposto. Pra quem jogou Sonic 3, sabe como é que é? Que é o oposto disso aí. Ah, foi fácil, né? Sim. Vou fazer um negócio aqui, ó. Ó, regra. Não, acho que eu vou ficar pertinho de você aqui. Eu tô até com de você, até com subsorte também. É, sim. Aí, ó, vamos pra próxima fase. Tá ficando legal, né? Curti pra caramba o jogo. Muito divertido. Vamos lá. Ei. Tá. Eu vou evitar voar. E hoje as mangueiras. Algumas vezes. Jogo novo hoje, hein? É, já posso falar qual é ou é surpresa? Vou falar. Pode falar? Vou falar. O Cyberpunk, que foi lançado recentemente. Recentemente, foi lançado hoje. Vai legal. Lançar ainda? Ué? Vai lançar as mangueiras. Ah, sim. Já baixou o jogo? Sim. Ah, beleza. Se fosse eu baixar, ia demorar 2 dias. A internet não é muito boa. É porque sabe que eu tenho um torno de 100 GB de espaço. Oh. Essa fase, é, do Sonic 3. Eu tenho muito essa fase com 3 anos atrás. Treinava muito. É, fácil mesmo. Ainda mais que tá com Super Sonic, né? É só pegar o Medlands agora. É. Lembrando bem que o X-Game já pegou todas as medalhas do caos. Todas. Por isso que conseguiu assistir mais Super Sonic. E a fase bônus é a mesma do Sonic CD. Eu vou tomar mais 10 medalhas só, 9 no caso. Aham. É. Deu bastante, hein? Olha onde travar. Tá travando, ó. Acabou de ter uma travada de 1 segundo. Tá péssimo. Aí também travou. Mesmo... É. Oi? Travou? Ah, também. É, ah, sim. Eita. Calma, falta só 4 bolas azuis.
Au! Ah! Faltam só duas bolas azuis. Aí, toma! Acertei ele. Tchau. Yeah. Você viu que apareceu um Y ali, olha, em cima? Sim, pra virar os tubos ali. Ah, sim, sim. Eu pensei que ia ter isso aí. Calma. Ah, igual o Sonic tem nessa fase. E que legal. Calma, tem inimigos aqui. Errei. Isso aí. Ei. Toma. Aí. Ah, caramba. Au. Perdi uma coisinha. Será que o Sabio vai ser bom, é? Oi? Será que o Sabio vai ser legal, é? Veremos. Que o Watch Dogs novo e o Assassin's Creed Jones estão horríveis. Tá muito bugado. Vamos ver. Espero que seja bom também. Eu vou comprar futuramente. Só quando eu não consigo aguentar, né? Essa música é legal, né? Caramba, irado, né? Curti pra caramba. Incrível. Vai lá, boa sorte aí. Deve ter o modo em corte também. Tá bom então. Aí você vai para a live 7 horas, né? 9 horas. Desculpa, 9 horas. Mas vai ser 9 horas para iniciar o Cyberpunk, não é isso? Sim. Tá, beleza então. Tá ansioso? Hã? Tá ansioso pra caramba para deixar o Cyberpunk? Pelo menos. Pode ser bom. Mais ou menos? Vamos ver. É. Vamos ver se é bom também, né? Porque às vezes tem jogos que prometem muito e não cumprem. Não. É porque eu tô se vendo hype. É, tá bom então. Ai! Eita! Vamos lá! Eita! Eu pego, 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 pego! Toma! Aí, toma! Nossa, que música, hein? Caramba! O bom jogo trava sozinho. Ah, sim.
E também não jeito prata, tem que ter ouro. Ah, sim. Ai. Eita, tá difícil, hein? Tá difícil. Vamos lá. As 10. Nossa! Ai, caramba! Eita! Difícil, hein? Eu vou usar a alavanca. É mais fácil pra mim. Pega a bolha, pega a bolha. Cuidado! Vou ter que se afogar. Eita! Pega a bolha, pega a bolha. Pronto, deixa pra... Isso aí. Eita, anel. Tava sem anel, caramba. Tá, isso aí. Aí sim, ó. Dois ao mesmo tempo. Aê, viu, ó. Ó, isso aqui é meu. Eita. Calma. Tudo bem. Tá sem anel, é? Caramba. Se tomar um dano, você perde anel. Se tomar um dano, já era. Caramba. O anel cai fora. Começa a afogar, né? Au. Vamos lá! Ai, eita! Isso, difícil, né? Tá de novo aí. Tem 11 vidas. Isso. Tá, fica em cima. Pronto, aí desvia. Pronto. Aí, ó. Pega, pega! Aí. Você é o principal, então você que tem que recuperar o fôlego. Porque eu sou imortal. Eu sou imortal aqui. Pega! Ah! Vou usar analógico mesmo, que é mais fácil aqui. Eu pego! Aí. Ai, caramba! Acabou, é só isso? É só isso? Facinho, viu, olha. Ah, eu lembro disso aí, deixa comigo. Tá, eu sei como é que é isso aqui, peraí. Eu pego. Eu lembro como é que é isso aí do Sonic 3. Eita. Calma. Do Sonic 3, eu já sei o que tem que fazer. Aí, ó, fácil, né? Acho que eu pego. Pronto, acabou. Pertinho de você, peraí. Aí. Acabou. É, acabou, só isso. Vamos ver qual vai ser a próxima fase. Igual o negócio Sonic 3, não é a mesma coisa? Pronto. Fase 4 é sempre muito difícil. Mas eu não conheço. Caramba. Aí eu controlo? Travou um pouquinho aqui. Acabei. Deixa eu ver se eu controlo. Eu não controlo. Eu não tô controlando. Ó, é sozinho. Eu não tô controlando nada, não. Ó. Eu não controlo. Não tô controlando, não. Ó.
Não vai, eu não controlo. É automático. Sacanagem, né? Tanto, não tem quatro, tinha como controlar. Oi? Sou eu que controlo. Oi? Sou eu que controlo. É, infelizmente, né? Deveria eu controlar, né? Eu sou em 4, episódio 2 tinha como controlar o tal do Tails. Eu. Sacanagem, né? Podia controlar o avião do Tails, seria bem mais legal. Lembra do Sonic 4, episódio 2 que a gente passou daquela fase? Que eu tinha que controlar o Tails? Lembra? Sim. Foi legal pra caramba, eu gostei demais. Vê que aqui tiraram, é uma pena. Porque o Sonic 4, episódio 2 é puro modo cooperativo mesmo. Aqui eu vou só olhar você jogando. Então, eu fico de olho no chat, tá? Beleza. Uma pena, poxa, era tão legal poder controlar o Tails aí. Legal essa música, né? Que música, hein? A tensão do Sonic Mania é muito bom, eu gostei pra caramba. O som de guitarra também é muito irado. Pensar por aqui, será que é possível? Não. Que pena. Olha lá embaixo. Oi? Ei. Que não apareça nessa fase. Eita. É só com você agora. Não cabe não. Boa sorte aí. Gol! Não foi? Não, Miraldi e os... Calma. De novo. Vai. Esse inimigo lembra um pouquinho o inimigo lá do Space Harrier. Sabia? Bastante. Já jogou Space Harrier? Não. O jogo da SEGA antigo dos anos 80. É muito bom. Aparece no Shemu. Como jogo do Fliperama. É bem legal. Eu costumo jogar o Space Harrier no Shemu pra passar o tempo. Nossa. Aí, olha. Com essa posição aqui fica tudo muito fácil. Sim. Ah. Nossa. A placa tá flutuando. Flutuando no ar. Ah. Era o inimigo que tava carregando a placa na cabeça. Olha o Feng aí, ó. Feng the Sniper. O Feng. Ei, Feng. Olha, você vai tornado, que pena. Vamos lá então. Agora somos dois agora. Nós dois agora, finalmente. Será que o chefão que você vai enfrentar aqui é o Feng? Yeah. Ele apareceu no Sonic Fighters também, e também no Sonic Tiber Trouble. Falar nisso, aí. Toma aqui. Peraí, só um pouquinho. Aí, ó.
com letra lá em cima. Calma. Nesse aqui. Nada aqui não. Ah, tá. Eita. Caminho secreto. Nossa, bastante anel, hein? Calma aí, assim eu vou acabar com ele, peraí. Ah, não. Pena. Vamos lá. Aí, ó. Mais uma vida. Oh, oh, oh. Nossa, que fase confusa, né? Bom Sonic CD. Sonic CD tem fases muito complexas. Oh, que isso? Oh. Calma. Deixa eu acabar com ele, pensa por quê? Ah, peraí. Deixa eu acabar com ele com a cauda, peraí. Deixa eu acabar com ele. Ah, sim, você acabou com ele já. Então faça de seguir, tá? Usando o voo do Tails. Olha que lindo que eu fiz aqui. Oh! Oh, de... tava? É, melhorou! Ih, caramba, chefão! Vamos lá! Acabo com ele! Calma! O Feng! Feng! Toma, Feng! Acerto ele! Toma! Feng! Pega, pega, pega! Ai. É o Bean, the Diamond. É o Bean. Apareceu o Bean. Bean de novo. Cuidado. Como um diz, ele usa ele é Bean, the Diamond, que ele usa bomba, ó. Toma. Calma. É o Bark, the Bear. Caramba. Vou aparecer o Mighty. Ei, travou, travou, travou. Eu pego o anel. Ai, perdeu o anel aí.
Aí, olha. Isso, olha. Vai ter um fator difícil assim, né? Você viu que apareceu três personagens? Sonic Fighters? Os três criminosos. O Buck the Bear, Bean the Dynamite e o Fang the Sniper. Que bom que eles trouxeram esses personagens antigos, né? Porque o Bean e o Buck apareceram só uma vez no Sonic Fighters. Depois sumiram. Não apareceram mais. Isso, e o Tails Doll também. Olha o Osh. Ah, o Doll, sim. E essa fase do Sonic 2, eu lembro dela. Talvez é porque eu vou jogar essa fase com o voo do Tails. Porque no Sonic 2 o Tails não tem função de voo quando ele tá jogando solo. Uma pena. Lembra dessa fase? Sim. Essa fase é meio chatinha, filho. Tá, eu vou ficar voando, tá? Eu sou melhor no voo do que no, na terra. Eu sou aquele pássaro. Eu sou melhor no voo do que na terra. É isso aí. Toma, aí sim, viu? Acertei ele com a cara do Tails, aí sim. Sim que eu gosto. Nossa. Tá travando um pouquinho aí também? Hã? Tá travando um pouquinho aí também? Ah, não. Tava só um pouquinho, não muita coisa. Mas se comparado com a live de semana passada, tá muito melhor. O dia tava muito pior. Eu só deixei só o Passec e o Discord ligados. O Twitch tá com o vídeo mutado. Ei, travou um pouquinho. Travou de novo, viu? Travou de novo. Eita, era só falar. Eita. Eita, filho, só mais dois anéis. Dois anéis e 11 bolas azuis. Mostra um pouquinho, aguenta firme. Eu tenho que achar os dois anéis primeiro. Eita, cuida bem. Au! Não! Quase! Não quero. Não quero prata não. Eita! Ainda bem que tava no início da fase, né? Então dá no início da fase pelo menos. Não quero prata não. Ótimo. Pera, assim, eu vou ajudar você aí. Não precisou. Cuidado com esse escudo de fogo, hein? Toma! Valeu! Vem aí! Travou um pouquinho aqui. Ah, também, tá bom. Ah, sim.
Mas então, vai lá. O jogo trava sozinho. Ah, sim. Que pena. Aqui também tá ruimzinho o Sonic Mania. É aqueles que não tem bug, esse sim. É. O 4 foi de boa. Não é bug, é travada. Uma pena, né? Perfect. Aê, aí sim. Dá de ouro. Oh, oh, oh. Ah, tá bom, peraí. Vou voltar aqui. Porque é aquele andar que faltou. Tá quase. Vou ficar certo. Vamos lá. Ei! Caminho secreto. É. Calma. Eu pego ele ali. Pronto. Caramba, hein? 14 vidas. Maravilha, hein? Agora sim, aproveita. Agora já vai ficar super fácil com o Super Sonic, né? Não tem nem gás se você tá com o Super Sonic. Não toma dano nenhum, você é rápido e invencível. Você gasta, né? É. Calma aí, vamos descer com calma aí, tá? Não confio muito nessa fase aí, não. O Tails não consegue acompanhar o Sonic enquanto ele forma super. Caramba. Fica meio difícil. Opa, eu vou ter um jeito assim de não te atrapalhar quando estiver voando. Porque assim, eu tô acostumado assim eu falo com o Tails. O Eja não é muito pra mim, sabe? Eu subo no ar do que na terra. Vamos ver se eu consigo ficar afastado de você, tá? Porque eu tenho medo de te atrapalhar quando estiver voando, sabe? Sabe quando você agarra o Sonic de vez em quando? Isso é isso que tá atrapalhando. Vou tentar voar assim, longe de você, pra não atrapalhar. Como falei, eu sou melhor no ar do que na terra. E como eu treinei muito com o Tails durante muitos anos, eu tô com só ficar voando o tempo todo. Correr é muito pouco. E outra coisa que você tem pra mim, é que eu tô jogando cooperativo. Então é uma novidade pra mim. Mas eu consigo me acostumar. Aí. Aí, é isso aí. Travada feia, hein? Aí, olha, perfeito, hein?
Ah, tá indo bem. Vamos continuar. Chefão. Tá. Calma aí, deixa eu ter... Já acabou? Nossa, que rápido, né? Tá zoando com isso aqui. Quer que eu deixe cair a placa agora? Sim, deixa eu cair. Tá bom. Tá, vamos fazer aquela... Ó, que ritual. Ó, olha só, ficou legal, olha. Eu e você aí, olha. Um juntinho com o outro. Aí sim, olha. Ó. Meu posto foi perfeito, viu? Olha. Na frente da placa, pertinho de você. Ficou irado. Eu gostei. Oh. Oh. Ah, droga. O texto demorou pra aparecer. Beleza. Calma. Vamos lá, aparece, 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 aparece. Aí. Chato. Aí. Nossa, tá difícil pegar ele. Nossa. Ah, tá fazendo. Se é difícil, eu te ajudo, tá? Provavelmente eu te ajudo aí. Correndo. Nossa. Que isso? Uau. Uau. Ele consome anel. Caramba, tá louco. Essa fase vai ser difícil, hein? Uau, caramba, caramba. Igual o do Sonic 3. É isso mesmo. Tá, tá lá. Vamos lá. Valeu! Valeu! Acaba com ele! Oh! Você teria não conseguido! Vamos lá! O jogo tem quantas fases? O jogo tem quantas fases? Não sei. É. Eu tô gostando bastante, tá bem legal. Depois vai ter o Sonic Forces depois. Sim, mas é só pra um jogador, né? Que é? Ah, que pena. Eu vou ter que observar você jogar então. Depois quando tiver jogo de corrida, você vai lá também. Do Sonic All-Stars lá. Ah, sim. Eu tenho que aprender a jogar primeiro o jogo de corrida do Sonic. O Sonic Riders eu tô enferrujado, sabe? Eu já tô há 3 anos sem jogar o Sonic Riders. Não era bom na época. Você quis zerar. É, fazer cyberpunk. Será que o jogo é bem otimizado, o cyberpunk? Sei. Jogo que seja, porque jogar jogo assim mal otimizado é muito ruim. Falou que tá cheio de bug também. Ih, caramba, ferrou então. Assassin's Creed, Watch Dogs, tudo bugado. Bugadaço. Calma aí. Tem os anéis que estão aqui. Acho que não é uma boa ideia pegar esse... Ó, não é uma boa ideia fazer isso, viu, olha. Mas eu não morro, eu tô de escudo. Oi? Tô de escudo. Mas se perder o escudo, você vai tomar dano. Cuidado. Aí, foi.
Ih, ai, vai. É, tô, porque eu tô mudando quando tá tudo em chamas. Eita. Aí, onde eu tô? Tá pra ver, eu tentava depois, hein? Essa música lembra um pouquinho Dragon Ball? Essa música tocando aí? Sim. Do Super Saiyan, parece com Dragon Ball? Parece. Tem mais uma hora de live, hein? Vamos ver. Vamos ver o que vai ser, se eu vou acabar antes do jogo ou... Vai ser sem o jogo. Tá. Você encontrou que vai até 11 horas da tarde. Hã? Desculpa, 11 horas da noite. Você disse que vai contar, vai ser até 11 horas da noite. Com o Cyberpunk. Sim, que eu vou fazer toda hora de cada jogo. Eu quero muito ver como é que é o Cyberpunk. Tô muito curioso pra saber também. Se o jogo é bom, é mal otimizado. Vamos ver. Porque essa geração tá muito ruim, né? O Speed não também. É. Porque a geração agora tá muito ruim nos jogos. Porque tá dando muito bug, né? Até o Sukimane tá dando... Watch Dogs. Oi? Até o Sukimane tá dando bug? Aham. Cara, eu acabo com ele. Na verdade, o Sonic Mania tá apenas travando. Só isso, é só travada. Eita, tomei dano. Rindo. Nossa, quero rindo. Tá difícil te acompanhar, hein? Porque o seu sangue é muito rápido. Eu não consigo te acompanhar mesmo. Tá difícil. Ah, já sei como é que vai ser esse chefão. Eita! Agora vai ter que ser do jeito justo, né? Espera só um pouquinho. Eu pego aqui. Pronto, peguei. Bom, já peguei, vamos lá. Calma aí. Fica aí, eu acabo com ele. Isso, a esquiva desse ataque. Pra ele. Manda aí. Oh, pega anel. Ai, não foi. Oh. Ah, acaba com você. Peraí. Calma. Cadê eu? A câmera me atrapalha muito. Eu tenho que adivinhar onde eu tenho que estar. Esse que é o problema. Sabe que a câmera atrapalha? Ai! Ah, eu pego. E aí, tá... Travando ou não? É, tá aceitável. Tava mais assim, bem pouquinho. Ai, cara. Pronto, acabamos com o Eggman chato. Vai, pula. Isso, cuidado. Você agora é movetista, né?
Aí, olha, vamos com estilo. Uhum. Tá bom? Vamos ver. Love Riff do Sonic 3. Nossa, essa fase é difícil, hein? Eu lembro dela. Mas a música é legal. Essa música me lembra quando eu era adolescente, sabe? Sim. É pra que eu tenho sido um dos meus personagens favoritos. Gente, como é que é? Peraí, tinha uma ideia. Ah, não. Não preciso não. Tá. Ah, é só você que consegue controlar. Que pena. Ah, essa música. Isso, acabei com ele. Aí sim, ó. Viu? Acertei ele. Aí. Isso. Só você consegue quebrar as pedras. Que pena. Eu achei muito chato isso, sabia? De eu ter não conseguido quebrar algumas coisas, pegar os monitores, achei isso muito. Achei muito injusto, né? Sacanagem. Só porque eu sou em principal. Sim. Eita. No Sonic Mania é mais. No Sonic Cross é mais corpo mesmo. Entendi? No Sonic Cross é mais corpo. É. Aqui nem tanto assim. Eu acho que é mais perfeito do Sonic 4 em questão de cooperativo. Aqui é, tem as coisas que atrapalham, sabia? Uma coisa que incomoda muito ter esse guando Sonic. Às vezes acontece isso aí sem querer, sabe? Aí, por causa disso aí, tem que tomar cuidado onde eu vou, sabe? Se eu vou errado, eu acabo te agarrando, te atrapalhando. Agora você precisa pegar. Nossa, calma aí. Agora 50 meses agora. Ah, mais fácil assim pra mim. Não. Aí. Ai, nem vi aquele negócio lá. Vai lá então. Como vai? Veremos. Agora já tá rodando rodando muito bem, sabe? Tá muito bom agora. Melhorou. Parou de travar? Sim, tava só um pouquinho. Só um pouquinho, mas se comparado com naquele dia, tá muito melhor. Dá pra jogar mais ou menos de boa. É que você deu pausa no Crystone. É, mas mesmo assim tá travando um pouquinho. Tá, foi só um pouquinho, não muita coisa. Não tá perfeito, mas tá bom. E tem que ter o fato da cara de frames. Também que atrapalha. Você tirou o V-Sync? Pra se falar de tabaco. V-Sync? Eu acho que tá desligado sim. Mas dá só um pouquinho, vê se eu consigo mexer aqui, Fê. Calma aí. Mas é pra poder mexer no passe, é que eu vou ter que sair e entrar. Não acho que não precisa não, deixa como tá. Tá muito bom. Aí. Toma. Nossa, direto na bola vermelha.
Opa, só um pouquinho. Tá aí, pronto. Nem precisou. Nossa, que dragão. Tá difícil de te acompanhar, hein? Você tá muito rápido. Tá difícil. Tu tá muito rápido, caramba. Ah! Que pena. Peguei o caminho errado. Já me dá atenção. Ah, eu não peguei o medalhão. Posso fazer de novo a fase? É, você pegou o caminho errado. Ah, só você consegue quebrar. Que pena. Calma. Porque aí eu já sei aonde que ia já. Oi? Porque eu já sei aonde que ia já. A fase não. Ah, sim, tá. Tá, eu pego os anéis que estão aqui, tá? Pronto. Pra facilitar, tá? Que bom você pegar os anéis, tá? Que estão no ar. Peraí, ó. Peraí. Ah, consegui. Peraí. Aí, peguei. De vez em quando você deixa os anéis pra trás, então eu pego eles, tá? Ah, tenta focar mais, ó, tenta focar mais, passar da fase. Eu pego os anéis que estão aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Calma aí, vamos com calma aqui, ó. De novo. Pronto. Quebra aí. Ah, não. Ei. Uau, que medo. Ai, a câmera atrapalha pra caramba aqui. O texto não aparece na tela, então tem que adivinhar onde ele tá, sabe? Tem que adivinhar onde ele tá. É muito difícil pra mim isso aí. Pronto, agora pode ver a Super Sonic. Vamos lá. Se não puder, transformamos em Super Sonic, tá? Olha lá. Dá ver que não tem tempo limite nessa parte. É, esse movimento é difícil de fazer. Tem certeza que você vai conseguir? Essa parte? Tem que falar. Porque essa fase é
suado. Se você pegar tudo certinho, é velho tático só. É. Você viu que eu acho que você naquela hora é que você pegou o caminho errado. Você pegou o caminho das bolas azuis ao invés do caminho das moedas. Dos anéis. Caramba! Sobe. Aê, quase! Vai quebrar um pouquinho o jogo? Hã? Vai quebrar um pouquinho o jogo, né? Tem que quebrar, porque tá do lado. Hã? Nossa! Nossa, velocidade, hein? Caramba. Dá até um pouquinho de tontura, né? Nossa! Não. Não consegui pegar as moedas, droga. Já foi. Eita! Calma. O que tem aqui? Vai fazer difícil de te acompanhar. Acabando. Deixa eu dar tempo de repugindo agora. Os medalhões. Oi? Tá sempre repetindo agora os medalhões agora. É assim. Eita! E cuidado, hein? Deixei um pra trás ali. Ah, sim. Nossa, que travada feia. Caramba. A travada foi feia. Ai, travou aí pra você também? Não. Travou aí? Não. Aqui tá travando muito, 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 muita coisa. Travou feio, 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 feio. Tá horrível, péssimo. Um desastre. Nossa, como tá travando. Nossa, velho. O que tá acontecendo aqui? Só um pouquinho. Tá travando demais. Tá gravíssimo a travada, gravíssimo. Tá travando aí? Aqui não. Tá péssimo, horrível, nossa, como tá ruim aqui. Pri. Tá feio pra cama travada, tá horrível. Tá péssimo. O que tá acontecendo? Deixa eu ver aqui. O que tá acontecendo? A gente tá falando que tá normal? Por que tá travando tão feio aqui? Nunca a travada que a TV agora foi muito feia, sabe? Muito feia. Horrível. Foi horrível. Um segundo e meio de travada. Piorou muito, não sei porquê. Piorou tanto, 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 tanto. Tá rodando de boa aí, do nada começou a ficar horrível, péssimo. Tá ruim. Melhorou um pouquinho. Naquela hora realmente estava muito ruim. Travada muito feia, sabia? Muito feia mesmo. Tá muito ruim. Nossa, caramba. Deixa eu ver aqui rapidão. Isso
tem alguma coisa aqui que tá consumindo a internet. Pode ser um pouquinho aqui. O que pode estar acontecendo, Play? Rapidão. Deixa eu ver aqui. De um jeito aqui, porque tá travando demais, tá péssimo. Nossa, caramba. Se piorar muito, eu saio, tá? Eu saio e entro, tá? Tá travando demais aqui. Se não melhorar, eu saio e entro, tá? Vou ver como tá a minha internet primeiro. Melhorou. Ele fica oscilando, né? É a oscilação que atrapalha. Aí, mais uma vida, aí sim. Vai lá, boa sorte aí. Oh, tá bom? É, tá falando só um pouquinho. Vou pegar uma coisinha aqui, tá? Vou ver se eu consigo fechar algumas coisas que eu não tô usando aqui. Peraí. Deixa eu ver. Ah, caramba, vou deixar isso aqui ativado. Peraí, só um pouquinho. Se eu consigo aqui, olha. O que tá acontecendo aqui? Peraí. Desenho. Deixa eu ver, pode estar causando esse problema. Little box. Peraí, só um pouquinho. No little box. Deixa eu ver aqui. Só um pouquinho. Little box tá ativado? Não tá ativado não. Eita. Fiz outro Twitch pausado. Se tivesse normal, nossa, tava descendo mil vezes pior. Ó, até a música também ficou ruim. Aí, olha, pronto, o que passou aí? Aí, temos mais meia hora de live, né? Mais meia hora, onde você iniciar o Cyberpunk. Sim, vamos ver se ele inicia, né? É, e ver se também não vai travar muito, né? Peraí, só um pouquinho. Calma aí. Deixa eu ver. Nossa, ele travado horrível. Acho que tem que ser assim, ó. Calma aí. Calma. Ai. Pronto, acabou, olha. Uma supressão aqui fica tudo muito fácil. Pertinho de você, ó. Pronto. Viu, ó, um pertinho do outro. Legal, né? Você tá, tem que acertar o pouso do Tails aí. Pra fazer bonito. Próxima fase. Legal essa música. E tem coisa do Sonic CD. Essa fichão aí. Ah, sim. É assim. Nunca joguei Sonic CD. Aí na live. Você lembra, né? Mais ou menos. Ah. Sobe aqui assim. Tá, só um pouquinho. Calma. Calma, só um pouquinho. Eita ferro, atrapalhou aí.
Esse aí de novo, vamos ver. Ah, isso, boa ideia. Calma. Pronto, vamos com calma aqui. Aí, foi. Vamos aqui lá em cima. Oh, travado, travado, travado. Travada feia. Travou aqui também. É. Então nós estamos ruins, né? Ficou mudo, do nada. Hã? Não chuta. Ficou mudo. Jogo? É, ficou mudo aqui. Já voltou. Eu só por 2 segundos o áudio ficar mudo. Aí. Quando terminar essa fase, a gente você vai iniciar o Cyberpunk? Vamos ver. Tem 18 minutos ainda. Será que você é legal, o Cyberpunk? Oi? Será que você é bom, o Cyberpunk? Veremos, porque o novo Assassin's Creed e o novo Watch Dogs tá bugando pra caramba. Você se mostrou, se lembra? Os bugs. Vou torcer pra que o Cyberpunk seja bom. Tem o mundo aberto? Deve ser. O mundo aberto é legal. Eu gosto de um jogo de mundo aberto, é bem legal. Uma coisa que eu acho meio chato é ficar procurando coletáveis no mapa. É muito chato. Droga. Eita, tá ficando cada vez mais difícil, hein? Lava Reef. Au, eu pego os anéis. Pronto. Consigo pegar alguns aí. Vamos ver aqui, rapidão. Tirada aqui não, vamos descer. Passa um pouquinho pra direita. Ah, putz. Tirada lá, deixa pra lá. Tá bom. Direita, não, vamos ver aqui. A direita? Tirada ali não. Olha lá. Ali, tirada, tirada. Não tem nada lá, não. Tirada lá, não tem nada. Calma aí. Eita. O que acontece aqui é muito complicado, por causa da câmera. A câmera fica focando só no Sonic, então eu tenho que adivinhar onde o Tails está. Legal essa música. Tá mudo. Calma. Eita, vai ser meio complicado. Vamos descer com calma aqui. Vai. Ah, sim, você tá protegido. Vou tentar, peraí, vai ser difícil por causa desse fogo chato. Deixa eu voltar aqui, pera só um pouquinho. Calma, vai. Droga. Isso, vamos ver aqui. Aqui, pronto. Vamos ver.
Calma, vamos de novo aí. Deixa eu ter de voltar. Ah, peraí. Vai em cima. Desce, desce. Tá, pronto, eu melhorei um pouquinho pra carregar o Sonic. Pula pra cá, pegar o checkpoint. Vai lá, e você vai pra fase bônus. Beleza, vamos lá. Eu tô melhorando um pouquinho, né? Nessa parte do voo com o Tails, sabe? Eu senti que eu melhorei um pouquinho. Eu descobri como funciona o voo do Tails, sabia? Tem um truque que eu aprendi recentemente com o voo dele. Eu sei como é que faz. Eu treinei um pouquinho antes. É que sobre o Tails começar a voar, tem duas formas que eu descobri. Uma que envolve um impulso mais forte e outro que é só flutuar, sabe? Depois eu te mostro como é que funciona, tá? Eu descobri recentemente. É bem útil. Aê, olha. Ei, aí sim. Mais uma, fora. Oh, que maravilha, hein? Acabando já. Aham. Vamos ver aqui. Peraí. Nossa. Calma, deixa eu. Vamos ver. Tenta, peraí. Peraí, só um pouquinho. Calma. Não! Ah, tem lá em cima. Sobeu. Não. Calma. Só um pouquinho. Calma aí. Ah, só um pouquinho. Acho que não vai não. Ah, vai sim, vai sim. Ah! Calma aí. Calma, calma, calma. Um pouquinho mais complicado. Como é que tá lá em cima? Tá, vamos ver o que tá acontecendo em cima. Não tem nada em cima, não. Calma aí. Ai, cara, o que tá acontecendo? Melhor assim. Oh! É difícil de acompanhar, hein? Chefão. Eita. Nossa, é bem rápido, hein? Acabo com ele. Nossa, que difícil, hein? É muito rápido. Aí, foi. Acabei com ele. Aí, no final. Isso. Acabou. Pertinho de você. Pronto. Será? Metallic Badness. Então a gente continua? Continua ou para? Você fazer o Cyberpunk. Você acha melhor? Tá bom então, vamos lá. Tá bom. Oh.
Cheguei nos confins de TV. Esse, ah, sim. Oh, foi mole. Onde sei? Eita. Travou aqui. Um segundo. E tem segundo essa fase? Você conhece essa fase aí? Hã? Você conhece essa fase? Mais ou menos, por quê? É só pra saber. Porque você conhece a fase, fica mais fácil, sabe? Sim. É. Mudou um pouquinho? Bastante. É. É assim mesmo, que meia pega as fases antigas e muda algumas coisinhas. Cadê eu? Ai, eu sei qual foi o problema. Esmagou. Sim, vai dar minutinhos e a gente encerra a live. Beleza. Como assim? Ai, eu pego. Vamos lá. Bem diferente, né? Pega. Vou pegar essa aqui também. Tá, quando você perder os anéis, eu pego pra você, tá? Eita. Ai, eu pego. Ui, cuidado aí. Cuidado com essa parte aí. Metal aqui, Mad in Zone 1. Aham. Eu pego. Ai. Cuida com a capacete, tá? Cuida com a capacete de novo, hein? Vai com calma. Aí, passou. Aí, olha. Aí sim. Ai, cuidado aí. Ai, me pegou. Deixa pra lá. Ainda bem que eu tenho imortal aqui. Ainda bem. Nossa, muito chato. Aí. Ué? São apenas 4 bolas. Viu só? Mas os anéis pouquinho. Não. Oi? Os anéis não. Os anéis que são a pegadinha. Eu sei como é que é. Quando é pouco, você sabe, né? Quando é pouco, quer dizer que tem pegadinha aí. Sempre assim. Bom, vi que era pouca coisa, eu pensei assim. Então você pode ter pegadinha aí, não é possível, né? É, não é brincadeira não. Tem que ser com calma. Ainda bem que eu tô com o limite aí. Vai.
agora eu vou aqui um pouquinho. Então vou um pouquinho aqui. Nossa, uma por uma. Nossa, essa foi sacanagem. Foi armadilha. Ai, impulso errado. Droga. O texto não aparece quando você tá na outra parte da fase. Ah, agora voltou. Que pena. Tá acabando as opções de fase dos medalhões. É mesmo. Tá tudo repetindo agora. É. É, mas aquilo que você não conseguiu passar tava difícil mesmo. Isso aqui eu acho que vai ser mais ou menos. São poucos anéis. Aí, ô, droga, pela mãe. Eita. Eu vou ligar aqui. Caramba. Ah, sim. Não dá pra gente ter essa fase bomba aí. Chefão. Eu sei qual é isso aí. Último Mega mudado do Sonic 1. Eu lembro. Ai, cara. Au. Calma. Isso aí, vamos acertar ele. Calma. Calma. Ah, sim. Desviar, peraí. Cuidado. Ah, droga. Lembra desse chefão? Lembra. Que é o último chefão, o último Mega Man do primeiro Sonic, lembra? Aí, olha. Aí sim. Ei. Ai, caramba, não acabou ainda. Se tivesse acabado. Nossa, tá difícil, hein? Ai, caramba. Nossa, aí, acertei ele. Ai. Olha. Isso, acabou. Não foi muito difícil, né? Não. Tranquilo. Tá. Frente da placa. Aí sim. Eu sempre posso ir em frente à placa. Assim, ao frente da placa ou perto de você que eu paro. Acho que tá acabando o jogo já. Será? Ah, tava legal. Já são 9 horas, como é que vai ser? Você quer passar a fase? Acho que eu vou terminar o jogo aí e depois tu vamos ver. Vou terminar essa fase primeiro. Ah, quase que eu pego os anéis. Calma aí, eu pego os anéis que estão aqui. Ah, já pegou. Nossa! Os pequenininhos. Vou ficar uns mais novos, né? Não, né? Usou a pílula de na licorinha. Na licorinha. Foi? Usou a pílula de na licorinha do Chaves. Ah, é.
É isso mesmo. O bebezinho. Não posso que atrapalhe muita coisa, né? O Voltage tá a mesma coisa, né? Sim. Não atrapalha muita coisa não, né? Não. Vamos ver um Chibi, né? É Chibi? Sim. Cabeçudo com corpo pequeno? Sim. Agora essa parte virou um labirinto. Nossa, tá bem mais difícil essas fases bônus. Aí, ó. Só pegar duas bolas azuis e acabou. Aí. Nossa. Ah, quase. Foi só duas bolas azuis. Deixa eu fazer, eu tenho que ficar pequenininho de novo. Poder passar? Vamos lá. Vou curar. Ai, caramba, não vi. Essa câmera me atrapalha demais. Isso. Ah! Vamos lá, olha, você tem que inimigo lá, é isso. Até o seu personagem fica pequeno também. Vamos lá, André, boa sorte aí. Vamos zerar o jogo, estamos cozinhando e vamos começar o Cyberpunk. Tá bom então. E uma que vai ser amanhã? Se eu zerar o Tokyo hoje, eu continuo o Cyberpunk até domingo. O Cyberpunk até domingo? É, depois ele vai continuar. Tá bom então. Aí vai começar o Sonic Force pra terminar. Tá bom então. Aí depois ele vai acabar matando o Sonic, né? Sim, aí você usa de corrida depois. Beleza. Eu acho que você jogar lá o Sonic All-Stars Racing. Eu posso aprender com você, como é que joga? Com Sonic Lost eu joguei muito na época, sabe? Era muito legal. Eu gostava pra caramba do Sonic Riders na época, nossa. Eu comprei o jogo na época que ele foi lançado, lá em 2006. Jogava direto. Jogava sempre. Com Tails e a Krim. Opa! Opa! Pam, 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 pam. Chefão. Ah não. É chefão ou não é chefão? Não. Nossa, que travada feia aqui. Tô travando muito aqui.
Nossa, travou muito aqui. Tá muito feio, travou. Ah, também. Aí também. Ah, sim, tá. Deixa eu pegar a fase bônus. Não, tô. Eu quero ver logo. Ah, você que sabe. Depois eu. Não. Eu pego no encore depois. Ah, sim, tá bom. Vamos lá. Ficou mudo. Ficou mudo. Completamente mudo. Tá me escutando? Tô ouvindo. Ficou mudo, completamente mudo. Voltou, voltou, já voltou. Ficou, ó. Tá travando e ficando mudo algumas vezes. Nossa, olha a Amy, olha. Roubou da Amy, ó. Olha aí. Assim. Nossa, o que é isso? Oh. Aí. Pam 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 pam. Aí, sim. Ainda que legal. Próxima fase. O próximo chefão. Nossa, não tá parecendo Mega Man? Tá igual? Tá parecido? É, tá parecendo pra caramba. Roubou lá atrás. Nossa. Tá tendo que Monarch. Como é que vai ser então? Vamos fazer a live do Sonic. Vamos ver se o jogo já precisa fazer já. Beleza então. Então vai todo mundo cacheta aqui e aí até daqui a pouco. Falou! Daqui a pouco, o Cyberpunk. Alô aí, até daqui a pouco. Até. Amanhã a gente continua 2 horas também do Sonic e faz de Cyberpunk. E aí sabe, joga os dois. Tá bom então. Alô aí. Falou. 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 É, aí. Vez eu conto. É. Tá beleza?